Mengão em 60 segundos, já deixe seu like. Flamengo presta solidariedade à família real após morte de Rainha Elizabeth II. Nesta quinta-feira, dia 8, uma notícia pegou o mundo inteiro de surpresa: a morte da Rainha Elizabeth II. A monarca faleceu aos 96 anos. O clube de regatas do Flamengo lamenta profundamente a morte da Rainha Elizabeth II. Muita força aos britânicos neste momento tão triste, publicou o Mengo em suas redes sociais. Então, já fica aqui todos os nossos pesares e sentimentos pela morte da eterna rainha. E aí, flamenguistas, já deixem seus comentários.